Hoje nós vamos prosear um pouquinho sobre benzimento e das ervas. Tá certo, pai. Muito bom. Antes de entrarmos um pouco mais a fundo nisso, o senhor podia falar pra gente sobre as sete ervas que são chamadas sete ervas sagradas da Umbanda? Bijuim, alecrim, alfazema, arruda, guiné, essas plantas? Isso. Enfim, tem muitas plantas, tem muitas umbandas. Tem umbanda do norte que não vai ter as plantas que tem no sul, tem a umbanda do sul que não vai ter as plantas do norte. Então eu posso falar algumas plantas, no geral, algumas plantas que são usadas. Porque a umbanda, esse Brasil é muito grande. É verdade. Se eu falar para você que é usado macaçá, no sul não vai entender o que é macaçá. Aí o outro vai pedir a catinga de mulata, não vai saber o que é catinga de mulata. Então eu vou falar das plantas mais geral que se usa. Tá caindo o fulô.